importantes da Fórmula 1. E estou sentindo que hoje não vai ser diferente. Interlagos é a corrida de hoje. Um circuito histórico de 4,35 quilômetros e um dos poucos trajetos do calendário em sentido anti-horário. São 15 curvas no total, 9 para a esquerda e 6 para a direita, com uma seção técnica no meio levando a um setor 3 de alta velocidade que chega na melhor oportunidade de ultrapassagem entrando na curva 1. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Charles Leclerc se alinha na pole. E o talentoso espanhol Carlos Sainz completa a primeira fila. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos Pérez, Verstappen, Russell, Stroll, o Fernando Alonso, Hamilton, Gasly, Albon, Hülkenberg, Ocon, Sargent, Magnussen, Norris, Bottas, o proprietário piloto, o Michael Schumacher, o Oscar Piastri, Joe, De Vries e Yuki Tsunoda. Está quase na hora das 5 luzes vermelhas se apagarem. Vamos ver quem vai liderar hoje. Grande Prêmio do Brasil. Bem, eu não vou mexer no acerto do carro, eu vou logo para a corrida. Aqui na pista do Brasil, eu saio muito da pista. Então, se for uma mal corrida, eu não vou deletar, vou postar assim mesmo. A gente tem que postar o que a gente é, né? Se é ruim, é ruim. Bora a corrida. Poxa, o freio nunca pega na hora certa. Ó, deu uma pancada ali, mas quero pelo menos pódio. DRS agora está ativado.
É, vamos ver se dá, né? Primeiro já. Saiu um pouco aqui da pista. É, acho que dá para vencer. Eita, fui bem em cima do. Deixa pra lá. Última volta. Eita caramba! Pra minha sorte, eu tô bem na frente. Bom trabalho, primeiro lugar, corrida ganha, mandou bem. Presenciamos grandes disputas nas curvas históricas de Interlagos. E eles tiveram uma vitória fantástica. Me fala, Anthony, como ele conseguiu conquistar essa vitória? Bom, quando se ultrapassa tanta gente, espera-se vencer a corrida. Esse carro foi muito eficiente no vácuo dos adversários hoje. E a equipe está contente por ele não ter fritado o motor depois de tanto tempo no ar quente dos outros carros. Ele teve muita confiança para usar os pneus no limite, especialmente na entrada das curvas, o que permitiu atrasar freadas e conseguir ultrapassagens empolgantes. Beleza, então que é isso aí. Que final emocionante para um final de semana incrível do Grande Prêmio. Os campeões devem estar muito felizes com o que conquistaram hoje.
Pronto, gente. Já vencemos. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? Hoje vou entregá-lo ao proprietário, piloto. Ele se esforçou tanto e manteve um ritmo incrível. Não acho que alguém tenha feito melhor hoje. Bom, que final para mais um fim de semana de corrida. Agradecemos a todos por se juntarem a nós. E vemos vocês na próxima. Sempre eu boto um pedaço do replay até eu chegar no primeiro. Eita, mas bato, viu? Não é o que bato, é o freio que não pega de uma vez. Posição 9. Posição 8. Vixe. Foi uma corrida de verdade, meu carro tava todo quebrado. Terceiro, passar o Verstappen, aí eu vou pro segundo e depois o Leclerc. É o Verstappen. Tchau, Verstappen. Agora, passei o Verstappen. Aliás, eu passei o Verstappen e o Leclerc, uma vez só. Pronto, assumi a liderança, o carrão bonitão, com as cores do meu Brasil. E é isso, agora eu não perco mais, né? Encerrando mais uma corrida da Fórmula 1 23. Interlagos, Brasil, São Paulo. Valeu, pessoal. Fui.